O Papo de Autoridade hoje esteve na sede aqui em Dourados durante o lançamento de várias obras do governo do estado e o investimento principalmente em segurança pública. Conversamos com diversas pessoas e a partir de agora você vai ver o que aconteceu durante esse lançamento de um pacote de obras do governo do estado de Mato Grosso do Sul. Estamos com o coronel Ari Carlos Barbosa, superintendente da Sejusp, e ele vai falar conosco aqui um pouquinho sobre o valor desse investimento, né, e quão importante é esse investimento, principalmente em segurança pública aqui para Dourados. Esse investimento, eles são estruturantes, né, são importantes na condução dos trabalhos dos policiais militares, de forma que possa aí, garantir uma segurança efetiva, garantir que o Departamento de Operações de Fronteira trabalhe um pouco mais junto à sociedade e garantir que aqui em Dourados tenha mais viaturas, mais efetivo e mais segurança para a população. O senhor que já comandou tanto o batalhão quanto o Departamento de Operações Fronteira, que fica com sede aqui na cidade, a importância desse investimento em viaturas, em equipamentos, EPIs aí para os bombeiros, realmente assim, traz muita segurança para que a gente possa fazer o trabalho de segurança pública? Com certeza. Além de trazer segurança, você traz valorização para o servidor. É, hoje nós precisamos valorizar os nossos companheiros, nossos colaboradores, para que eles prestem um serviço de qualidade e atendam da melhor forma possível a nossa população.